Da guitarra. Show de bola, hein, cara? Valeu, Netinho. Obrigado pela sua participação aqui com a gente. Tenho certeza que os nossos seguidores ficaram muito felizes com a gente tocando junto aqui nesse dueto. E, galera, você que me segue aqui no canal, aqui no, na descrição do vídeo, logo abaixo das informações sobre o Netinho, que vai ter aí, vai ter o link do canal dele no YouTube. Então, você, assim que acabar o vídeo, você clica nesse link, vai lá no canal do cara e se inscreve. Já curte o trabalho dele, tem muito vídeo legal lá, tá bom? E aí sai todo mundo junto e misturado. Então você que gostou do vídeo, deixa teu joinha. Deixa teu joinha aqui. Se você ainda não é um inscrito no nosso canal, aqui embaixo vai ter o linkzinho para você se inscrever, tá? Se inscreve aí, vamos participar todo mundo, fazer esse canal cada vez maior, né? É isso aí, meu povo. Muito obrigado pela parceria. Muito obrigado pela presença sempre aqui comigo. E até o próximo vídeo.